Você vê ali o presidente Rodolfo Landim, meio que agradecendo aos céus, os últimos recebendo as medalhas, agora o caso do Marinho. Esse senhor é o presidente da CBF, o Edinaldo Rodrigues, o Rubens Lopes, presidente da Federação de Futebol do Rio de Janeiro, dirigentes do futebol do Rio, aquele senhor ali do Flamengo, o Gabriel Skinner, que é o executivo de futebol, e aí a comissão técnica, esse senhor que está beijando a medalha é o Celso Rezende, que é o preparador físico do Dorival Júnior. Enfim, os últimos estão recebendo e a galera, os jogadores, já se preparam ali. Eu estou curioso para saber se nós vamos ter a trinca de capitães de novo, né? Com o Diego Alves, o Everton Ribeiro e o Diego Ribas. Agora, o restante da comissão técnica do Flamengo, inclusive o departamento médico, né? Aquele senhor mais alto, por exemplo, ali é o Fabiano, que é do DM. Enfim, todos aqueles que fazem parte, que às vezes dá a impressão de que o departamento de futebol é o treinador, é o jogador. É muita gente. É, Luiz, como mínimo você tem 40 componentes dessa comissão. Lembrando o seguinte, que jogadores como Rodinei, Léo Pereira, Marinho, o próprio Felipe Luiz, Thiago Maia, esses jogadores durante o ano eles tiveram muitas contestações, né? E o grande responsável pela evolução desses jogadores e pelo time do Flamengo chegar a esse título, sem dúvida o Dorival tem uma influência muito grande e uma responsabilidade muito grande pela recuperação desses jogadores. Você vê que o Gabigol está conversando ali com o Rodinei, que bateu o último pênalti, né? O Rodinei, o Gabigol dessa vez ficou para quinta cobrança, foi a escolha do Dorival, estava bem desfalcado, digamos, de grandes batedores, e aí os jogadores seguem se abraçando, tá ali o Hugo, o goleiro, fazendo imagens, os jogadores vão normalmente postando nas redes sociais, e essa camisa de tetracampeão que o Flamengo já fez, é uma camisa especial para comemorar o tetracampeonato da Copa do Brasil, 1990, 2006, 2013, é o Flamengo tetracampeão da Copa do Brasil. Estamos agora na expectativa. Arturo Vidal, rapaz, vai comemorar um título no Brasil, vai aumentar a coleção de títulos dele por clubes, 22, além das duas Copas América conquistadas com a seleção chilena. Aí você vê o Arturo Vidal, certamente tem um papel importante nesse processo todo, chegando para contribuir muito. O Vidal só dando uma olhadinha ali, será que está procurando alguém? Agradece, olha lá para que bancada. Lembrando que ele perdeu o pai, né, Luiz, na véspera do jogo de ida lá em São Paulo. Bruno Henrique, que já se confraternizou com vários companheiros, segue ali, também recebeu a medalha dele. E ele não quis ir para o sepultamento do pai por conta de ter sido na véspera da partida contra o Corinthians, né? Ele optou de ficar e participar do primeiro jogo da semana passada. Se eu não estou enganado, é seu Erasmo, que faleceu, o pai do Arturo Vidal, semana passada, de um mal súbito. E aí você vê a imagem do nosso drone lá do alto. O pódio está lá formado. E vamos agora, então, ter aquele momento que simboliza a conquista. E esse Flamengo, eu tenho dito, muita gente diz, não, mas será que é mesmo uma dinastia? No futebol moderno atual, um clube que passa 4, 5 anos ganhando todos os títulos. Olha aí, os capitães estão reunidos. Diego Ribas, Diego Alves, Everton Ribeiro, nação rubro-negra. Pode soltar o grito. Flamengo, campeão da Copa do Brasil de 2022. Tetra, campeão da Copa do Brasil. 4 vezes Flamengo. Uma vez Flamengo. Sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer pelo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Na reta de mim me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção do coração. Sagrado no gramado, sempre amado, mas cotado do amor é o ai Jesus. A imagem do Diego Ribas. E o Diego teve uma resignação impressionante com esse momento, né? Quando ele deixa de ser titular do time, já de 2 anos pra cá, passa a contribuir de outras formas. E agora é o Marinho, levanta a taça aí, Marinho, que disse que tinha um sonho de ser campeão pelo Flamengo. Marinho, na apresentação, trouxe o seu Zé Carlos, o pai dele, e os dois se abraçaram aos prantos.